As pessoas geralmente fazem algumas montagens, falando uma comparação, como você falava do Monsanto antes, como fala agora, como falava do Wellington antes, falava agora. Mas eu vou me concentrar no Wellington, porque o Wellington é o candidato à reeleição. Certo. O que é que mudou? A dialética é a mesma, não mudou nada. Samantha, a dialética, você tem uma tese, tem uma antitese, tem uma síntese, tem uma tese, antitese, tem uma síntese. Por exemplo, eu elogio muito você. Acho você uma pessoa maravilhosa. Aí, de repente, você entra na igreja e dá uma surra no santo. Aí eu vou falar mal de você. A Samantha não é mais aquela moça boazinha que eu falava antes, que ela era boazinha. Ela deu uma surra no santo. O Hélio é uma pessoa humilde, que Teresina fez dele vereador, foi deputado estadual, deputado federal, depois governador, depois o poder possuiu ele. Samanta, olha, eu nunca vi o poder engolir uma pessoa como engoliu o Hélio. Primeiro, aquele homem humilde transformou a mulher dele em deputada estadual. Não com os votos que ela tivesse, mas com o voto dele. Depois ele fez da mulher deputada federal. Depois fez da mulher dele, Samanta, fez da mulher dele secretária de educação. Sem ter a menor experiência para aquilo, a uma parte que tinha mais dinheiro, resultado: a Polícia Federal invadiu o Estado de Educação com a maior operação policial da história do Piauí, 178 homens e mulheres, fez busca no gabinete secretário, fez mais 40 buscas, prendeu 23 pessoas e declarou que 119 milhões foram roubados, dinheiro dos filhos nossos, dinheiro que era para transporte escolar, merenda escolar. Então o Hélio pegou a mulher dele, colocou na sarapuca, levou esse escândalo para dentro da casa dele, da alcova dele, e hoje todo mundo sabe que a mulher dele está sendo investigada. Ele pode negar que jamais está sendo investigada. Não está ainda no nome dela para não deslocar a competência. Depois a própria polícia veio lá, secretário do Meio Ambiente, prendeu 7 pessoas. Então todo dia uma investigação. O governo mergulhou na corrupção. Por quê? Vamos pro Eu ponto dizia só dessa. assim, mas eu dizia assim, Hélio, olha as suas amizades. Você está largando amigos de primeira hora e você está agora abraçando novos amigos. Quando eu achei o DEM desocupado, aquela casa vazia, que eu entrei, eu perguntei, cadê os moradores daqui? Aquele bando de cara de pau daqui. Estão todos morando no Palácio de Karnak. Então está lá no Palácio de Karnak. Então, no caso do Samanta, não Wellington eleito, dá mais, e se ele me Samanta, chamasse para ser parou, secretário de acabou, segurança? Samanta, acabou, Nunca Samanta. mais. Vamos passar para o povo, senão. Eu mandava Aliás, aquele lugar. dá para parar bem aí o relógio? Dá, Rayara.